Você já parou para pensar por que a maioria dos medicamentos tem sabor de cereja? A resposta está na química e na psicologia. O sabor doce e frutado da cereja é agradável e ajuda a mascarar o gosto amargo dos princípios ativos. Além disso, a cereja é uma fruta familiar e reconfortante, o que torna a experiência de tomar remédio menos desagradável. Estudos mostram que sabores agradáveis podem até aumentar a adesão ao tratamento. Então, da próxima vez que você tomar um remédio sabor cereja, lembre-se, é uma estratégia para tornar a saúde um pouco mais doce.